Hello, fourth grade. How are you? Como vocês estão? Hope you're fine. Espero que todos sejam bem. Estamos mais uma videoaula, one more videoaula for today. E hoje nós daremos continuidade à anterior. Hoje é quinta-feira, dia 7 de maio. Ainda em nossa quarentena. Stay home. Fiquem em casa, right? Teacher sabe que vocês estão bem, ok? Vamos lá? Vamos começar a nossa aula? Hoje nós vamos para Activity Book. Desculpem. Class Book, page 27. Ok? Class Book. Vou mostrar aqui para vocês. Class Book, page 27. 27. Lembrando que se vocês tiverem dificuldade de achar a página aí, eu já ir fazendo a aula, pause em vídeo, tá? Always. Sempre. Então vamos lá. Vou explicar para vocês que a page 27, né, ela é muito longa, tá? Se vocês observarem aqui, ó, ela tem oito, tem três lições em uma página, tá? Essa aqui é a lesson 8, aqui é a lesson 9 e aqui é a lesson 10, tá? Então provavelmente nós não terminaremos a page 27 nesta aula e ainda teremos amanhã. Pode ser que também ainda outra semana, mas vamos lá. Vamos começar primeiro. A gente vai fazer a lesson 8, que é aqui a página laranja, ok? Então a teacher vai colocar aqui, ó. Lembrando, coloquem a data de hoje, da videoaula de hoje, ou seja, a data que a teacher está gravando essa aula é 7 de maio. Coloquem lá no topo do livro, 7/05. E vamos começar. Bom, lesson 8, a gente tem aqui culture, cultura. Temos 1, 2, 3, 4 activities, tá? Quatro atividades. Vamos começar primeiro com a number 1. Listen to Hansen answer. Did Hansen stay at the hotel? Então vocês vão ter que prestar atenção e responder se Hansen stayed at the hotel. Ele ficou no hotel? Vamos ver. Listening 37. Listen to Hassan. The Burj Al Arab is an amazing building, Hassan. Yes, it is. Do you know anything else about the hotel? Well, I know that it's got 202 bedrooms and suites. The suites are very big. They've got two floors. Wow! The hotel has also got nine restaurants, I think. One restaurant is very high up. It's 200 meters above the sea. It's a restaurant in the sky. Yes. You can look down and see the city of Dubai. But the most exciting restaurant is an underground restaurant. It's very special because in the center of the restaurant is a huge fish tank. And you can sit at a table next to the fish tank. That is exciting. Are there lots of fish in the tank? Yes, and they're very big fish. There's even a shark in the tank too. Wow! And there are four swimming pools at the hotel. Two swimming pools are indoors, and two swimming pools are outdoors. Wow! I'd like to go to the hotel one day. Me too. But it's one of the most expensive hotels in the world. Okay, did Hansen stay at the hotel? O que que você acha? Yes, he did. Or no, he didn't. Se você ainda não tem certeza, pause the video, pause o vídeo, volta o áudio e responda a pergunta. Vamos ver? No final do áudio ele fala claramente: I hope I could go to the hotel. Ele disse que gostaria de ir para o hotel. But it's very expensive. O que que é expensive? Você lembra? I know you do. Então, did Hansen stay at the hotel?
correct? No, he didn't. He didn't stay at the hotel. They were talking about the hotel, right? Eles estavam falando sobre o hotel, but they didn't stay at the hotel. He didn't stay. Então, resposta é no, he didn't. Let's see number two. Activity number two. Listen again. Say which numbers match the hotel features. Lembra que features são características, tá? So we have A, 4, B, 202, C, 200, D, 9, E, 2. Number 1, number of restaurants. Number 2, number of swimming pools. Number 3, number of bedrooms and suites. Number 4, number of outdoor swimming pools. And number 5, matters above C, one of the restaurant is. So let's listen. Vocês vão conectar o number to the letter, tá? De acordo com o número, você vai ver qual a letra que encaixa aqui. Listening 37. Listen to Hassan. The Burj Al Arab is an amazing building, Hassan. Yes, it is. Do you know anything else about the hotel? Well, I know that it's got 202 bedrooms and suites. The suites are very big. They've got 2 floors. Wow! The hotel has also got 9 restaurants, I think. One restaurant is very high up. It's 200 meters above the sea. It's a restaurant in the sky. Yes. You can look down and see the city of Dubai. But the most exciting restaurant is an underground restaurant. It's very special because in the center of the restaurant is a huge fish tank. And you can sit at a table next to the fish tank. That is exciting. Are there lots of fish in the tank? Yes, and they're very big fish. There's even a shark in the tank too. Wow! And there are 4 swimming pools at the hotel. 2 swimming pools are indoors and 2 swimming pools are outdoors. Wow! I'd like to go to the hotel one day. Me too. But it's one of the most expensive hotels in the world. All right. Could you do that? Conseguiram fazer? If not, play the audio again. Se não conseguiram, vai lá, ouve o áudio novamente and do the activity, okay? Now I'm going to correct it. So, I'm going to use what color? I think blue. Blue will be fine. Number one. Number one, it says number of restaurants. Do you know? It's 9. It says 9. There are 9 restaurants in the building, in the hotel. Acertou? You got it? Good dog. Number 2. Number of swimming pools. What's the answer? Sabem a resposta? Number of swimming pools. Yes. 4. There are 4 swimming pools in a hotel. Let's continue. Number 3. Numbers of bedrooms or suites. Wow, that's a lot, huh? 202. This is the number of bedrooms and suites. Number 4. Let me change here. Number of outdoor swimming pools. Outdoor swimming pools são piscinas que ficam do lado de fora, tá? E bedrooms são quartos e suítes.
number of outdoor swimming pools? Vocês sabem? Do you know? 2. And o último, of course, matters above sea of the restaurant. Number 5. C. Acertaram? Yay! Congratulations! Very good. Eu sei que vocês acertaram, tá? Vou fazer uma carinha feliz aqui pra vocês. Que a Tia Cláudia não tem feito, né? Mas eu sei que vocês gostam. Ah, é. Tem alguns que falam assim. Ah, eu quero coração também. Aí tá o coração. Ou estrelinha, né? Eu não faço tão bonitinho ali, mas vocês merecem. You deserve it. Very good. Vamos lá? Now, number 3. Which modern building are in your country? Vocês sabem quais são os prédios modernos no nosso país, tá? Não em Florianópolis apenas. In your country. Vocês conhecem? Bom, eu sei que a gente não pode interagir agora para vocês contarem para mim se vocês conhecem ou não, né? Em sala de aula, se nós poderíamos mexer ali no computador da teacher e pesquisar. Porém, então, eu fui aqui no Pinterest e pesquisei aqui alguns prédios aqui no Brasil que tem muito legais. Olhem para isso. Este aqui é o Vidrox em Salvador, se eu não me engano. Olha que lindo. Tem esses aqui também, ó. Este aqui é muito bonito. Vocês acham? Olha que lindo. É o Sky Cuddles e Miguel Monteiro. Eu não sei se esse aqui é aqui no Brasil, tá? Mas aquele primeiro que eu mostrei é em Salvador. Gente, em Balneário Camboriú também tem muitos prédios lindos, tá? Então, vocês podem pesquisar. Pesquisem aí sobre prédios. Aliás, vocês terão que pesquisar, tá? Porque a gente vai fazer uma próxima atividade que vai precisar desta informação, ok? Vamos lá. Bom, então agora nós vamos para activity number 4. Complete the activity, activity book page 23. Então a gente vai para o activity book, vamos lá? Que é o outro livro de atividades. Vamos comigo aqui. Então, a Tia Cláudia já está na página 23. Então, pausa o vídeo, vai lá, pega o activity book, procura a página 23 e vem comigo. Come here with me. Bom, não esqueçam, coloquem a data de hoje na página 23 do activity book, dia 7/5. E vamos lá. First activity. Activity number 1. Complete part 1 of the table about Baj al-Arab. Então, olha só, aqui é pra gente completar a parte 1, tá? Com informações sobre o prédio que vocês estavam ouvindo no vídeo agora, né? Tava sendo falado sobre ele. Então, a gente vai completar aqui sobre essas informações. A teacher, where? Onde que é? A informação tá aqui em cima. Que lugar que é o prédio? What? O que é? How tall? Qual a altura? How many floors? Quantos andares? E special feature, características especiais. Teacher, onde está escrito tudo isso? Aqui em cima, tá? Você vai ler com atenção cada frase que tem aqui e vai completar apenas aqui na 1. Não façam a 2, tá? É só a 1. Vai completar as frases no lugar certo aqui, no tópico certo. Então, pause the video, do the activity, and come back here for correction. Pausaram o vídeo, fizeram a atividade e voltaram agora para a correção, é isso?
Muito bem. Very good. Vamos ver a correção, então? Então, olha lá. Name of the building já está pronto. Where? Onde? A informação é on an island in the United. Que é aqui, ó. On an island in the United Arab Emirates. Aqui não deu para escrever tudo, mas ali em cima, no topo, vocês estão vendo aqui que aparece uma barra laranja? Ela tá completa ali, tá? Vocês têm que escrever também. Ai, teacher, não deu aqui dentro. Façam uma setinha e coloquem aqui do lado, enfim. Ou façam uma letra menorzinha, tá? Tentem fazer tudo aí. What? O que é? A hotel. Um hotel, né? A hotel. A gente não é hotel, tá? É hotel. A letra H em inglês, ela tem um som de R, tá? Então, por exemplo, calor, hot, é com H. Cachorro quente, hot dog, entenderam? Casa, house. Casa em inglês se escreve com H, mas a gente temos que pronunciar house. A mesma coisa, hotel, tá? E aqui, how tall? Altura, né? Acertaram? How many floors? E special feature, 3 floors are underground. There is a helipad and 4 swimming pools. Onde estava escrito tudo isso, teacher? Aqui, gente, ó. Aqui em cima. Tá tudo misturado. Vocês vão procurar aonde fica aqui, tá? Eu sei que às vezes vocês ficam confusos. Então, a gente quer deixar claro que vocês não estão tendo dúvidas. Porque aqui não tem como vocês me perguntarem, né? Então, a gente fica um pouco chata, fica repetindo muitas vezes por isso, tá? I'm sorry. Então, agora sim, part 2, aqui. Choose a modern building in your country. Complete part 2 of the table. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão procurar um prédio famoso no Brasil. Por exemplo, eu escolhi este aqui, né? Então, eu vou ver o nome. Life Residence, em Fortaleza, esse prédio aqui. Daí, o que, que eu vou fazer? Vou colocar aqui no Google, Life Resident Fortaleza. Vou procurar todas as informações do prédio, altura, quantos andares tem, né? É, alguma coisa especial que tem neles, tem piscina, se não tem, vou procurar tudo. E vou colocar a informação aqui. Vou colocar o nome do prédio, aonde é que ele fica. Aí, aqui, por exemplo, se eu fizesse aquele... Seria, qual o nome que eu já esqueci? Aqui, Life Residence. Aí eu colocaria Life Residence. E aqui, Fortaleza. What? A hotel. How tall? Eu teria pesquisado altura. How many floors? Quantos andares. E alguma coisa especial que ele tenha. Se tem piscina, se não tem, enfim. Tá? Então, essa atividade part 2, vocês é que vão pesquisar em algum lugar no Google ou no Pinterest, vocês é que sabem, e colocar a informação aqui deste prédio, ok? Combinado? Deal? Alright. E aqui no part 3 é a continuação da part 2 da atividade que você fez anteriormente, tá? Use your notes to write about your building. Então, você vai usar aquelas anotações lá de cima da part 2 sobre o prédio que você... o hotel que você colocou as informações, e você vai colocar aqui, né? A modern building in my country is, e o nome dele. It's in, onde é? Fortaleza, por exemplo. Tô dando... It's, o quê? Quantos metros de altura? Que seria aqui. Enfim, você vai colocar tudo que tá ali em cima de part 2, você vai preencher aqui, e aí sim vai... Ou seja, o que está aqui, você vai colocar aqui. E aí sim, você vai montar o seu texto sobre o hotel que você escolheu para falar. Ok? Ô, Tite, eu posso falar sobre um hotel aqui de Floripa? Pode? Ah, o Majestic? Pode. Ah, eu posso falar sobre... Gente, desde que seja um prédio, um building, um hotel aqui no Brasil, e que tenha, que seja moderno, que seja especial, pode. Ok? Você é que vai escolher. Alright? This is it for today. Por hoje é só. Então, see you next class. Até a próxima aula.